Você sonhou com parto? Aqui em cima, no card deste vídeo, eu tenho uma playlist Sonhos com Parto. Dê uma olhada, porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Aqui embaixo, na descrição deste vídeo, eu tenho um link que leva você para uma página minha no Blogspot, onde todos os meus vídeos estão em ordem alfabética, o que facilita a sua pesquisa, porque torna a sua busca bem ágil e bem prática. Uma pessoa sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhei que eu fazia um parto. Bom, para você sonhar que está fazendo um parto e se sucedeu tudo bem, se você conseguiu fazer o parto, então representa que você conseguiu as informações, você conseguiu tudo o que precisa para ser bem-sucedido em algum projeto que se inicia na sua vida. Está se iniciando um novo ciclo na sua vida, que vai exigir de você muita responsabilidade, mas você está preparado, porque nesse sonho você estava preparado para realizar algo muito complexo, que era um parto. Prestígio e honrarias também podem ser previstos ali quando a pessoa sonha que está fazendo um parto. Sonhar em fazer um parto pode simbolizar um novo começo, o nascimento de uma nova fase aí. Pode indicar que você está preparando algo importante para a sua vida, mas tem tudo o que precisa para dar certo. Pode ser um projeto mais pessoal ou mais voltado para o profissional. Também pode representar o desejo de nutrir ou cuidar de algo em sua vida, mostrando o seu lado paterno, o seu lado materno. Essa visão, ela indica um crescimento pessoal, um senso de responsabilidade, empoderamento. Se você não tivesse conseguido fazer o parto, teria sido negativo, mas você conseguiu fazer o parto. Se sucedeu tudo bem durante esse parto, no seu sonho, a chance de você obter sucesso, assertividade, prosperidade nesse novo ciclo que se inicia na sua vida é muito grande. Porque é isso que o seu sonho está falando. Você tem capacidade, você tem coragem, você tem habilidades específicas ali, talentos aí que estão ainda para serem aí postos em prática. Mas é um sonho extremamente positivo. Quando dá alguma coisa de errado lá no parto, a pessoa tem medo de fazer o parto, ela não conseguiu fazer o parto, representa que a pessoa ainda precisa buscar conhecimento, precisa estudar mais, precisa se dedicar mais, sair da zona de conforto para realizar os projetos que busca para a sua vida. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, o seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente o amor cristão, e não todo poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso para as assertividades que busca na vida. Pode ter certeza. Obrigado por seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.